A tradicional festa do Museu Metropolitano de Arte de Nova York, o Met Gala, foi marcado por looks extravagantes, muito glamour e uma visita surpresa. Todos os anos, as celebridades mais badaladas se reúnem em um luxuoso evento para arrecadar fundos para o Museu Metropolitano de Arte, o mais importante dos Estados Unidos. E claro que na edição de 2023, os looks foram um show à parte. O ator e cantor Jared Leto surpreendeu a todos ao ir vestido de gato de pelúcia. A escolha do look foi uma homenagem à gata de estimação do estilista Karl Lagerfeld, que morreu em 2019 e foi homenageado do Met Gala. Ainda na categoria look extravagante, Rihanna, que está grávida do segundo filho, deu o que falar. Dá só uma olhada nos óculos da cantora. Falando em mamãe nova no pedaço, uma das grandes surpresas da noite foi o anúncio em primeira mão da gravidez da ex-tenista Serena Williams. Quem também marcou presença no evento glamouroso foi a modelo Gisele Bündchen. A cantora Anitta. O que não faltou no Met Gala foi convidado ilustre, mas um em especial apareceu de penetra e provocou o maior alvoroço, uma barata. O inseto roubou a cena e também deu uma desfiladinha.